E aí, gurizada, Thiago AP aqui, e hoje eu tô aqui na Resistência para trazer um drop sobre essa série incrível e muito importante para o Tokusatsu, que foi o Kamen Rider Kuga, responsável por trazer de volta essa franquia maravilhosa que é Kamen Rider. Então vamos lá. Com a morte de Shotaro Ishinomori em 1998, a Toei começou a trabalhar nas séries em homenagem ao falecido autor. A primeira delas foi Moero Robocon, que estreou em 1999, um reboot da série Gambare Robocon, de 1974. E a segunda foi Kamen Rider Kuga, que traria de volta a franquia Kamen Rider. O conceito de Kuga nasceu ainda pelas mãos do próprio Shotaro Ishinomori. Nesse esboço de conceito, o autor pensou em um guerreiro ancestral com poderes místicos que reviveria no mundo moderno, deixando de lado a ideia de ciborgues, que comumente usava em seus Kamen Riders. No entanto, a saúde de Ishinomori começou a se deteriorar naquele período, fazendo arquivar as ideias. Após a morte de Ishinomori, a Toei decidiu fazer novamente um capítulo para a franquia Kamen Rider, que estava parada desde 1994, quando foi produzido o filme Kamen Rider J e o especial Kamen Rider World. Sobre o comando do projeto, estava o produtor Shigenori Takatera, que havia sido assistente de produção em Kamen Rider Black e Black RX, e que posteriormente, anos mais tarde, seria produtor de Kamen Rider Ibiki. Foi reaproveitado e retrabalhado a ideia arquivada. Essa série foi planejada como uma ideia diferente, com um formato diferente, para agradar o público que cresceu assistindo as coisas de Shotaro Ishinomori, e que nessa altura já eram adultos. Então, a série foi feita propositalmente com uma estética de novela, com episódios interligados, mais diálogos, uma atmosfera misteriosa e uma dose menor de lutas, baseado nos programas de investigação policial que eram populares no Japão, justamente visando esses espectadores de faixa etária maior. O enredo conta a história de Yusuke Godai, um rapaz positivo e de bem com a vida, que ao ter acesso a um cinto ancestral com poderes místicos, oriundo de um incidente em uma escavação de ruínas antigas, transforma-se em Kuga, um guerreiro que com várias formas combate os Grongs, as formas de vida não identificadas, auxiliando a polícia. O resultado de público foi grande. O novo Rider foi muito bem aceito, tanto pelos fãs antigos quanto pelas crianças, muitas das quais ainda não haviam visto a glória de um Rider. A série foi produzida pelo já mencionado Shigenori Takatera e dirigida majoritariamente por Hidenori Ishida e Osamu Kaneda. Kuga apresentou muitos elementos de dramas policiais, com as investigações e o mistério muitas vezes sendo o plano principal da trama. Ainda com estética de novela, a série apresentava subnúcleos com outros personagens que eram importantes para o desenvolvimento da história, como o policial Ishijo, que servia ali como um co-protagonista, a pesquisadora Sakurako Sawatari, a cientista Hikari Enokida e outros personagens, os quais suas tramas acrescentavam para o enredo geral de Kuga. Kuga também não apresentava mais o conceito de organização do mal ou sociedade secreta visando dominar o mundo, como a Shocker e suas vertentes apresentadas nas produções Showa. Aqui os vilões eram monstros vindo de uma tribo antiga que praticavam um sinistro jogo de morte. Desde então, o conceito dos vilões da era Heisei são mais variados. Inicialmente, a Toei Company não tinha intenção de retornar com Kamen Rider quanto franquia. Kuga, que estreou em janeiro de 2000 pela TV Asahi, substituindo Moero Robocon, seria apenas uma única série feita como homenagem em honra à memória de seu criador. Com a popularidade de Kuga, surgiu a ideia de produzir só mais uma, nos mesmos moldes da anterior, criando assim Kamen Rider Agito, de 2001. A receptividade foi ainda maior, a série se mostrou muito lucrativa. A Toei então decidiu que Kamen Rider entraria no lugar da grade deixada pela franquia Metal Hero, recém-encerrada, adicionando alguns elementos dela em Kamen Rider para suprir as vendas e as questões mercadológicas, tornando assim
a nova era da franquia, uma das mais rentáveis da história até os dias de hoje.